Bom dia, pessoal. Estou aqui no Rio Salgado aqui novamente para mostrar para vocês. Hoje nós temos aí um nascente assim, ó. Nascente de Aurora, Ceará, ó. Aqui em Aurora, Ceará, pessoal, não choveu assim, né? Deu uma lebrinha, eu posso dizer, e eu olhei lá no pluviômetro, deu 2 milímetros. Muito pouco, né? Mas é melhor do que nada. Mas por aí, na região do Cariri, choveu pesado, hein, pessoal? E provavelmente nós vamos ter aí outra cheia aí, pessoal. Não sei quando ela vai chegar. Pelo fato do rio estar cheio, tá escorrendo aqui, como vocês podem estar vendo aqui, a água é, ó, no instante chega, entendeu? Que não vai ter mais barragem para encher, só vai descer direto. Eu poderia até falar aqui uma como é que eu posso dizer? Dizer assim, tal dia poderia chegar aqui, mas eu não tenho certeza, né? Mas eu vou dizer aqui que talvez essa água que chegue aqui em torno de 2 dias. 2 dias, mais ou menos. E é isso aí, ó. Tá descendo água ainda. Lembrando que essa água vai direto para o sul do Castanhão. Se pegar outra cheia agora dessa chuva que deu lá em cima, pessoal, na região do Cariri ali, ó, pra lá, ó. Vai descer bastante água, porque Mauriti choveu 132 milímetros. É, Milagres choveu 87. Crato choveu 58. E Missão Velha choveu 55 milímetros. Fora que Porteira choveu 46 também. E outras regiões aí. E é isso aí, pessoal. Valeu, desejo um bom dia a todos vocês, né? Lembrando que esse vídeo aqui está sendo gravado às 9 horas em ponto do dia 11 de janeiro de 2024, pessoal. E é isso aí, ó. Tamo junto, pessoal. Deus abençoe o dia de vocês aí, seja um dia bastante abençoado. E quem não for inscrito no canal David Viana, já se inscreve, deixa o like, comenta, compartilha e ativa o sininho de notificação.